A Arquidiocese de Teresina relançou a campanha Abrace a São Benedito. A instituição quer o apoio da sociedade para a conclusão da igreja. E o repórter Raimundo Lima tem os detalhes e conta pra gente sobre essa situação. R$ 1 milhão. É quanto a Arquidiocese de Teresina ainda vai precisar para terminar a reforma da Igreja de São Benedito. A informação foi divulgada nesta quarta-feira pelos coordenadores da campanha Abrace a São Benedito, um trabalho de arrecadação de recursos para a reforma do templo iniciada em 2019. A campanha conseguiu arrecadar cerca de R$ 1 milhão e 400 mil e gastou R$ 1 milhão e 310 mil com as obras de restauração da parte interna da igreja. Foi refeita toda a instalação elétrica, foi refeita todo o reboco, foi toda descascada a igreja, foi todo refeito um reboco à base de cal, que é um procedimento longo, experimental, não pode ser feito, cada etapa ela é uma etapa de teste, então por isso demora realmente um tempo para ser concluído a elaboração desse restauro. A igreja já abriu as portas para a realização de missas e outras celebrações. O resto da reforma inclui principalmente reparos e a pintura externa do templo. Devemos nos concentrar agora na parte externa da igreja, né? Fazendo a reforma do frontão, tá? Com os mesmos procedimentos que foi feito na parte interna, ou seja, a retirada do reboco comprometido, o refazimento do reboco à base de cal, a repintura, todo o trabalho de impermeabilização dos elementos decorativos do frontão e, posteriormente, de todas as duas laterais da igreja e fundo. Os freis da Congregação dos Capuchinhos, que administram a São Benedito, pedem a sensibilidade das grandes empresas para ajudarem na doação de recursos. A reforma ainda não acabou, né? Então, ou seja, o nosso objetivo é deixar totalmente a igreja de São Benedito, ou seja, pronta tanto do lado de dentro como do lado de fora. Por isso, neste momento, eu clamo novamente a toda a população de Teresina, a todos os empresários que continuem nos ajudando, fazendo a sua doação, apresentando para nós realmente projetos de arrecadação. Relatos históricos indicam que a igreja de São Benedito foi construída por negros escravos entre os anos de 1874 e 1886. A igreja é hoje o terceiro maior templo católico da capital piauiense. Segundo os registros históricos, o templo foi construído sobre um antigo cemitério onde eram enterrados escravos, leprosos e indigentes. Frei Serafim, um italiano da cidade de Catânia, ficou responsável pela construção do templo, que foi erguido em 12 anos. Segundo o IFAM, a igreja é um dos maiores patrimônios históricos da cidade e chegou a essa situação estrutural por falta de recursos da arquidiocese para realizar reformas ao longo dos anos. A igreja passou por muito tempo fechada, ela passou muito tempo sem uma intervenção de grande porte, então houve uma sucessão de problemas. À medida que, por exemplo, recuperou um reboco porque havia ali uma falha, descobriu-se uma fissura. Então havia uma série de coisas que foram acontecendo ao longo do tempo que exigia, por exemplo, uma intervenção grande como essa e que não foi feita.